Olá, boa noite. Policiais militares paulistas foram presos depois de duas abordagens que terminaram em tragédia. Um publicitário na capital e um estudante em Santos morreram baleados após perseguição da PM. Nesta edição, vamos discutir o treinamento dos nossos agentes de segurança e avaliar até que ponto eles estão preparados para enfrentar momentos de tensão. Veja também os seguintes assuntos. Nova reportagem da série Belo Monte, uma usina polêmica, mostra a corrida migratória a Altamira, no Pará, por causa da oferta de emprego. Estudo internacional mostra que a mulher brasileira trabalha 5 horas a mais que os homens por semana. 12 anos para receber uma indenização, consequência da burocracia e morosidade do judiciário brasileiro. Rebeldes sírios avançam sobre Damasco e família do ditador Bashar Assad teria fugido do país. O Jornal da Cultura desta quinta-feira tem a participação de Maristela Basso, que é professora de Direito Internacional da USP, e o professor de Filosofia, Vladimir Safatli, também da Universidade de São Paulo. 2 novos casos de ações da Polícia Militar Paulista resultam em mortes e levantam questões sobre o preparo e a conduta da PM nas ruas de São Paulo. 95 mil policiais militares são responsáveis pela segurança nas cidades do estado de São Paulo. No início da carreira, um policial militar ganha aproximadamente R$ 2.200. Em busca de rendimentos maiores, nos dias de folga da corporação, muitos trabalham com vigilância privada. De janeiro até junho deste ano, 40 policiais foram mortos fora de serviço, segundo a Secretaria de Segurança Pública. Do lado dos civis, as mortes também se multiplicam. Na madrugada de hoje, um jovem de 19 anos foi morto em Santos. Bruno Vicente de Gouveia estava em um carro que, segundo os PMs, fugiu de uma blitz. O veículo recebeu mais de 25 tiros. Os policiais, que estão presos, justificaram os disparos por acharem que seriam atropelados. Na noite de ontem, PMs de São Paulo mataram o publicitário Ricardo Prudente de Aquino durante uma abordagem no bairro de Pinheiros. De acordo com a versão dos PMs, o publicitário levantou um objeto preto que foi confundido com uma arma. Na verdade, era um telefone celular. O comando da Polícia Militar divulgou em nota que está apurando o fato e que na ação dos policiais há indícios de falhas de procedimentos inaceitáveis. No documento, o comando pede desculpas à família do publicitário e à sociedade. Esta tarde, o comandante-geral da PM falou com a imprensa. Do ponto de vista formal, a Polícia Militar está muito bem preparada para atender qualquer circunstância. Vale dizer que a polícia vem aumentando a sua produtividade, vem aumentando o número de prisões e não vem aumentando o número de resultados morte desses confrontos. No ano passado, a ouvidoria da Polícia do Estado de São Paulo registrou cerca de 5.500 denúncias contra policiais. E só neste ano, 229 pessoas foram mortas por policiais militares. 47 das mortes de cidadãos ocorreram em ações da polícia este mês. O policial tem uma missão muito difícil. Ele precisa ter uma remuneração condigna com a sua função de risco, para que resgate a dignidade dele, não é? E para que resgate também a autoestima. Esse juiz defende que a vida do cidadão está acima da autoridade do Estado. Há necessidade de uma reforma profunda, com extinção da polícia, sobretudo da polícia militar que nós temos hoje, que terminemos com qualquer resquício de pensamento, ação e estrutura militar dentro das instituições policiais. Só aí nós vamos poder pensar numa polícia compatível com uma sociedade democrática. Enquanto isso, como é que vocês classificam essa atitude da polícia? Parece que é um despreparo, não sei. Não, acho que a entrevista ela falou de uma maneira absolutamente clara o que, inclusive, a ONU já propôs ao Brasil. A ONU propôs ao Brasil que o Brasil extinguisse a polícia militar, por compreender a polícia militar como um resquício da ditadura militar, porque você tem um processo de formação, por ser uma polícia militar, bem, os policiais são formados da mesma maneira como o militar é formado. Ou seja, são formados para atuar contra um inimigo externo.
Só que no caso, eles não estão atuando contra o inimigo externo, estão atuando no interior da vida social. Então, eles não têm uma preparação adequada para fazer nenhum tipo de mediação ou de conflito, ou mesmo mediação no sentido de segurança, bem, da população. Quer dizer, há uma semana atrás, o próprio Jornal da Cultura demonstrou uma pesquisa que mostrava muito claramente como 64% da população brasileira desconfia da polícia militar. Desconfia, não tem confiança tem na medo. Polícia, tem medo da polícia, certo? Mas pelas piores razões. Então, tudo isso é simplesmente mais elementos que demonstram como todo momento que a polícia militar ela age mal. Deixa eu só colocar aqui o que o Guto Sanches está dizendo. Esse caso da PM só ganhou repercussão porque foi um publicitário. Fosse na periferia, seria resistência seguida de morte. O que vocês pensam disso? O interessante é que o problema já está reconhecido. Então, eles têm claro que essas pessoas, esses policiais, têm falhas de procedimento porque foram mal preparados, então eles identificam que eles precisam ser melhor preparados e também eles trabalham em excesso, quer dizer, eles estão sob um estresse absurdo. Como eles ganham pouco, eles trabalham como policiais e depois, nas horas que eles deveriam descansar, eles trabalham fazendo bico, fazendo um biscate, como segurança, etc. Então voltam a posição de policiais militares, cansados, esgotados, sem capacidade de raciocínio, de identificar uma situação de risco ou não, e acontece isso. Então, sobre a mesa estão os problemas. A polícia mesmo reconhece que esses problemas estão aí. Bom, e qual é a solução? Então, se a gente reconhece o problema, já sabe qual é a solução. A solução é melhor treinamento, um salário melhor compatível para que eles não precisem fazer o bico e chegarem super estressados outro dia e se colocarem numa situação dessas. Então, bom, então vamos arregaçar as mangas e trabalhar para que isso não aconteça, né? Você já deve ter passado por esta situação. Quando um serviço é oferecido, como plano de telefonia celular ou TV a cabo, por exemplo, tudo é uma maravilha. Mas na hora em que o consumidor tenta cancelar o contrato, é uma verdadeira maratona telefônica. A relação de Lígia com a operadora de TV por assinatura Sky está virando uma novela. Ela quer cancelar a TV a cabo da mãe. Parece simples, mas a prestadora de serviço insiste em não colaborar. A minha mãe, que é a pessoa titular da assinatura, que deveria fazer esse procedimento. Mas eu já havia explicado que minha mãe está incapacitada, porque minha mãe é portadora de Alzheimer, já não fala. Cansada de tantas desculpas, Lígia relatou o caso na página da empresa no Facebook. O desabafo quase deu resultado. A empresa mandou um e-mail para Lígia afirmando que o serviço estava cancelado. Mas, para surpresa dela, está ativo. Lígia ligou para a operadora para confirmar. Teve que esperar o atendimento, explicar tudo de novo e, após 50 minutos, nada resolvido. Só depois do vencimento da próxima fatura. Aí, de 26/7 a 25/8, esse período não está nem em vigência ainda. E você me diz que não é possível fazer esse cancelamento? O que consta em contrato é a regra da empresa, é as normas da empresa. Com 15 dias de antecedência, o cliente pedindo cancelamento, com 15 dias de antecedência, a data de vencimento, não gera fatura. Não é à toa que a Sky é uma das empresas que mais recebe reclamações no Procon. Bancos e outras operadoras de telefonia celular e TV a cabo também estão entre as campeãs de insatisfação dos consumidores. Mas te deixo esperando no telefone. Contar todo o problema, cai a ligação, eu ligo de novo em seguida, cai a ligação. Parece que as empresas estão fazendo um favor pra gente, sabe? A rescisão de contrato, de acordo com o Código de Defesa do Consumidor, deveria ser simples. O assinante pode desistir do serviço por qualquer motivo. O cancelamento pode ser feito pelos mesmos meios de comunicação oferecidos no momento da contratação, como telefone, fax, e-mail ou mesmo carta. Ele deve ser de forma imediata. Ainda que a prestadora de serviço regulado, ela tem um processo, todo um trâmite técnico para proceder, mas o cancelamento é imediato. Segundo esta advogada, a cultura do país é esperar o consumidor reclamar ou entrar na justiça. É o contrário do que acontece na Europa, por exemplo. Isso porque o fornecedor não espera que ele entre com as ações. Ele primeiro corre
para reparar se porventura ele acabou descumprindo e a ressarcir sim, além de pedir desculpas a esses consumidores lesados no mundo europeu. A Anatel, agência reguladora das operadoras de telefonia móvel e TV a cabo, tem um telefone onde os clientes podem apresentar queixas. É o 1331. Pessoas com deficiência auditiva devem ligar para 1332. Em resposta, o Jornal da Cultura Sky informou que tentou falar com o assinante por telefone, mas ninguém atendeu a chamada. A empresa atribui o aumento das reclamações no Procon ao crescimento do número de consumidores que nunca tiveram TV paga. A Sky garante que investe na melhoria do atendimento. João, eu diria que, na verdade, isso não são relações comerciais, são relações de banditismo institucionalizado. Na verdade, se nós tivéssemos uma situação onde fosse possível fazer propaganda negativa, certo? Onde, por exemplo, o Procon poderia utilizar espaços publicitários para fazer propaganda contra empresas que têm... Ah, você ganhar isso na justiça e ir para lá e fazer uma antipropaganda. Isso, a pessoa pode ir lá, dar o seu depoimento, falar como foi maltratada, certo? Então, quer dizer, como você pode atingir a imagem corporativa da empresa... Eu boicoto a Sky.com, exatamente. Né? Você pode atingir a imagem corporativa, aí sim eles vão ter relações comerciais. Por enquanto, eles têm relações de banditismo. É que tem que, primeiro, tem que... Para falar rapidamente, né? Assim, vamos resolver rapidamente. Já que o número de consumidores brasileiros, o número aumentou, então as pessoas estão consumindo, não é só no que diz respeito à Sky, mas eu também, sim, se eu quiser cancelar meu telefone celular... Telefonia, móvel, a gente estava discutindo isso essa semana. Vai ser a mesma coisa. Então, o que se deveria se fazer? Dar mais poderes ao Procon, ou seja, o Procon ter poder... Ter uma estrutura de poder no qual ele pode tomar decisões administrativas que tem força, né? Que tem força de que deve ser cumprida pela empresa. Paralelamente, dotar o judiciário de varas para esse tipo de proteção do consumidor, para esse tipo de questão de proteção do consumidor, varas mais ágeis, cartórios mais ágeis, com decisões que sejam mais ágeis, tomadas de hoje para hoje mesmo, de hoje para amanhã, e processos de vida muito mais curtas. Porque uma vez tomada a decisão, quer dizer, cancelado o contrato, restituída a linha, terminou o processo. Então, varas e cartórios na justiça que cuidem desse tipo de ação, específicos. A operadora TIM vai entrar com um mandado de segurança na Justiça Federal contra a decisão da Agência Nacional de Telecomunicações de suspender a venda de chips da empresa em 19 estados. A Anatel considera como um esboço os primeiros planos de investimento entregues por operadoras de telefonia celular depois da suspensão. Segundo a Agência Nacional de Telecomunicações, todas as operadoras de telefonia celular terão que cumprir metas mensais de aumento da capacidade das redes e de atendimento aos consumidores nos call centers. O plano entregue hoje pela Claro não atende ao pedido, apenas detalha os investimentos anteriormente planejados para este ano. A Anatel também recebeu representantes da TIM. Amanhã vai conversar com a Oi. A partir de segunda-feira, as três empresas estão proibidas de vender novos chips nos estados em que lideram as reclamações. Por isso, apressem em apresentar justificativas. O Ministério das Comunicações avaliou que as operadoras de telefonia celular falharam ao calcular a demanda pelo serviço e, por isso, os investimentos não acompanharam o crescimento do número de usuários. Mesmo as empresas que não foram suspensas também precisarão entregar um planejamento à Anatel. Só com uma medida dessa elas se mexem, né? Aí muito bem, né? Fizeram bem. Mas veja, eu acho muito importante que a imprensa ela desempenhe um papel de divulgar isso da maneira mais forte possível. Quer dizer, se a imprensa ela tivesse uma relação de colocar empresas contra a parede, com certeza as empresas elas teriam um pouco mais de medo. E uma outra coisa, o cliente também tem que apoiar essa decisão, porque está cessando a venda. Então, quer dizer, alguns novos clientes podem se sentir prejudicados, mas eles têm que entender que é para todo mundo, quer dizer, que é para melhorar o serviço, né? É, esse ano o governo foi para cima dos bancos, agora foi para cima da telefonia. Muito bem. E na Síria, rebeldes avançam na capital e apertam o cerco contra o governo de Bashar al-Assad. Esposa e filhos do líder teriam fugido para a Rússia. O aumento da violência em Damasco provocou pânico nos moradores. E de ontem para hoje, 20 mil pessoas fugiram do país. Enquanto isso, na frente diplomática, a cúpula do Conselho de Segurança da ONU fracassa pela terceira vez. Nós não podemos propustir documento para a glave 7. Rússia e China vetaram a nova resolução da ONU contra a Síria. O emissário Kofi Annan se disse frustrado. Países ocidentais acusaram os dois países de promover mais massacres.
Hoje, em Damasco, o dia foi de novos confrontos. Vídeos mostraram rebeldes nas ruas e no topo de prédios. Um dia depois do atentado que matou três chefes da cúpula do governo, a TV estatal mostrou o presidente Bashar al-Assad empossando o novo ministro de defesa. Na província de Alepo, rebeldes declararam vitória na guerra contra o regime. Eles conquistaram uma cidade que fica na fronteira com a Turquia. O presidente deposto da Tunísia, Zine Ben Ali, foi condenado à prisão perpétua. A sentença foi motivada pelas mortes de manifestantes durante a revolução que resultou na queda do seu governo. Ben Ali, que está refugiado na Arábia Saudita, já foi condenado em outros julgamentos, também à revelia, por acusações que variam de corrupção à tortura. A revolta popular na Tunísia originou a Primavera Árabe. Divulgadas hoje as imagens do possível autor do ataque contra turistas israelenses na Bulgária. O vídeo mostra um homem de cabelos compridos, boné e óculos escuros. O suspeito teria cerca de 30 anos e tinha documentos americanos falsos. Até agora, nenhum grupo assumiu a autoria do ataque. O premier israelense Benjamin Netanyahu culpou o grupo libanês Hezbollah, que é apoiado pelo Irã. 24 horas depois do atentado suicida, o aeroporto de Burgas foi reaberto. Os destroços do ônibus de turismo foram retirados para análises. Maristela, Bashar al-Assad vai cair à custa ainda de muito sangue do povo sírio? Infelizmente, né? Que ele vai cair. Agora, as duas perguntas que ficam é quando tempo? E como? Né? E nós podemos até acrescentar uma terceira, que é a sua, as custas de quantos mortos? Né? Então, a ONU se reuniu para discutir quando nós tínhamos 1.000 mortos, depois 7.000 mortos, agora 17.000 mortos. E mesmo assim, a Rússia e a China vetaram as sanções. Com abstenção, que também foram duas importantes, abstenções. De África do Sul e Paquistão, então países também que ficaram neutros. Agora, a situação é muito dramática, em todos os, hoje ela é dramática, mas com a queda dele, com se ele for desaparecer da Síria e se refugiar... Com os rebeldes assumindo esse poder. Outros assumindo o poder também, a situação é dramática. Agora, estavam discutindo a questão de possível risco de uso de armas químicas por ele. Existe esse risco? Os Estados Unidos têm falado sobre isso. É o único país, dentre os membros do Conselho de Segurança, que está preocupado especificamente com essa questão. Não há nenhuma prova de que ele tenha armas químicas, provavelmente tenha. Não se sabe se ele usará ou não. Pode ser que no fim, como ato, o gesto final, ele use. Mas a situação é muito dramática. A proteção da Rússia tem sido muito importante, né? A Rússia protege. Você acha que houve uma omissão da diplomacia internacional nesse caso? Bom, de um lado, a diplomacia do Conselho de Segurança está sendo bem ortodoxa, né? Bem tradicional. Assim. Então, se eles não pedirem nossa ajuda, nós não vamos mandar as forças, os capacetes azuis, nós vamos mandar apenas monitores. Vamos aplicar sanções econômicas, depois das sanções econômicas vamos ver. Então, a posição do Conselho de Segurança tem sido muito tradicional, tem sido muito lenta, ortodoxa e não tem respondido nem aos nossos anseios, nossos das pessoas da comunidade internacional e nem dos próprios cidadãos que estão morrendo, né? Como é que você vê essa crise lá na Síria? Na Síria? Acho que o problema só começou, né? Quer dizer, de fato, você vai ter um problema grave quando ele sair do poder. Quer dizer, é muito, muito opaco, a situação toda é opaca, os grupos também são opacos. Uma coisa é certa, trata-se de uma ditadura que tem que cair, né? Devia ter caído há muito tempo, né? Quer dizer, que governa esse país através de uma espécie de presidencialismo monárquico, né? Que era um presidencialismo que passava de pai para filho, né? E sustentado num partido militarizado, estrutura militarizada, que já tem um histórico de massacres, né? Em várias situações de resistência popular. Agora, também não é claro o que vai acontecer daqui para frente. Quer dizer, existe uma incógnita no que diz respeito ao futuro da Síria. Mesmo até a fragmentação e desagregação é um dado possível. E o risco para a região toda, porque a gente sabe que a Turquia, desde o início, se posicionou dizendo, olha, inclusive os rebeldes mantêm as nossas fronteiras como santuário. Eu acho então, assim. Precisamos ir em frente. Uma guerra localizada mas só pode acontecer. Dizer uma assim. Coisa, acho que isso é um elemento muito interessante desse processo da Primavera Árabe, quer dizer, é uma sequência nova que se abre. Né? Uhum. Antes de mais nada, você tem uma sequência nova que se abre. Você tem um outro processo histórico que a gente não sabe ainda o que pode ocorrer. Né?
Veja a seguir a quarta reportagem da série Belo Monte, uma usina polêmica. Hoje vamos tratar da onda migratória para a cidade de Altamira, no Pará, em razão da oferta de trabalho.